Vamos chamar ele diretamente lá de Belo Horizonte. Primeira vez na roda de funk. Muito carinho. Moleque Neco. Fica à vontade, sinta em casa, mamãe. Isso aí. Pode ir lá na frente, lá, fica à vontade. Tamo junto. Aí. Queria falar que eu tô muito feliz de estar aqui hoje, tá ligado? Agradeço aí geral que me deu a oportunidade. Tamo junto. É isso aí. Hoje eu vim aqui representando Niterói, tá ligado? Tem alguém de Niterói aí presente? Isso aí. Me representando Niterói e Minas Gerais, tá ligado? Então pra começar, eu vou mandar uma letra minha de ostentação. É mais ou menos assim, ó. Aí, DJ. É, assim, ó. Segura, segura. Na picadilha de milhão, tu se assustou com bonde de Hollister, Nike, bolha com boné da Abercrombie. O Gubos é o perfume, exala o cheiro no ar. Reserva a área VIP que os moleque quer furgar. Investimento foi pesado, agora quer usufruir. Chama todas as piranha porque o fervo é aqui. Quer tirar onda e... Então vem com os magnata, cachorrão solto na roda, a procura das mais gatas e tira onda. Então vem com os magnata, cachorrão solto na roda, a procura das mais gatas, porque o bonde é só patrão. Neguinho, eu vou te falar, nosso bonde tá forgando nos bailes de BH. De uísque 12 anos e champanhe bilionário, jogando dinheiro avanço, pique estelionatário. E quem desacreditou, agora paga pra ver. Hoje nós tá suavão, fazendo acontecer. Mulher tem que se enquadrar no padrão qualificado. Figurinha repetida, bota pra minha mão no carro. E se você não entendeu, parceiro, nós tá a mil. Nós tá tipo Eike Batista, homem mais rico do Brasil. Mulherada, pega a visão, porque aqui o papo é reto. É o Bobo e o Alexandre, fechadão com o MC Neco. Quer tirar onda? Então vem com os magnata, cachorrão solto, rã. Foi a procura das mais gatas, quer tirar onda? Então vem com os magnata, cachorrão solto na roda, a procura das mais gatas. Essa parada. Aí, rapaziada, representando o funk mineiro, vou mandar um consciente, tá ligado? Todo funkeiro inteligente sempre curte um consciente, tá ligado? Então vou mandar assim pra vocês, ó. Presta atenção todo mundo, que a letra é neurótica, mais ou menos assim, ó. Foi no final de semana, quando eu fui pra curtição. A minha mãe ligou chorando e disse: filho, não vai não. Ela ainda me falou, mas está com mau pressentimento, com a dor no coração, angustiada e sofrendo. Eu falei assim pra ela: você tá é me tirando. Dia de fim de semana é dia de curtir com os manos. Novamente ali eu estava desprezando quem me amava. Eu jamais imaginava o que o futuro me guardava. Pra terminar a ligação, ela veio a me dizer: meu filho, que Deus te proteja, eu amo muito você. Desliguei o telefone e nem dei muita atenção. Me encontrei com os parceiros e partimos pra missão. Ô la la ia la ia, la ia la ia la ia, la ia la ia, la ia la ia, la ia la ia, la ia la ia. É, fiz minha mãe chorar com a quadrada carregada e o terço na mão. Pedi pra Deus me proteger pra eu não falhar na missão. Me encontrei com os parceiros e vamos tranquilizar. Bolamos logo aquele oi pra poder se acalmar. Nós chegamos na humildade e de repente deu problema. Eu não consegui entender qual foi o motivo da cena. Avistei um alemão que não estava sozinho. Ele tirou da cinta um ferro e acertou meu irmãozinho. Na neurose, cheio de ódio, eu apontei a quadrada. E pra esse vacilão, eu dei foi várias rajadas. Eu só lembrei da minha mãe e do mau pressentimento. De repente, eu ouvi tiribi tudo escurecendo. Laia, laia, laia. Rapaziada.
rapaziada. Isso aí é pra relembrar geral. Bate palma aí, rapaziada. Pressentimento de mãe nunca falha, tá ligado?